Meu, aqui ó, outra vez. Mais um ventilador da gurizada estragado, essas merda. O cara não sabe mais fazer ventilador, esse pessoal. Tá, ó. Tá estragado. Minha mãe disse que ia mandar arrumar também. Mas ninguém arrumou. Então, ó. Outro despacho de ventilador, ó. Ó, olha aqui, ó. Pô. Não tá com a mão na frente, rapaz. Aqui, olha pra mim. Então, aqui, ó, meu, ó. Tá, porra. Pode desligar.